Oi, gente. Esse vídeo aqui tá parecido com o de ontem, só que ontem não teve fogueira e hoje tem. Eu vou mostrar as brincadeiras que eu faço com eles dois ali no vídeo. Não com minha irmã, né? Eu vou fazer com minha irmã também. Gente, se lembra de se inscrever no meu canal, ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo novo e deixar o like. Compartilha com seu primo e com seu amigo. Você que tem que me pegar. Pedro, Isabela, ó, a regra é o seguinte: Isabela que vai procurar todo mundo. E Maria. E Isabela com Maria. E Pedro vai se esconder. E Davi vai se esconder. Vou contar o tempo, viu? Eu vou contar de 1 até 10. Você quer se... Vai. Ele quer contar. Ele quer contar. Você quer contar? Então pronto. Você vai ter que me encontrar. Fecha o olhinho, Pedro. O tio Manoel sai e conta. Peraí, não, deixa eu mandar você aqui, conta, vai. Não, pode contar, Pedro, até 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá valendo, vai, Pedro vai ter que achar. Procura, Pedro. Procura, Pedro, menino. Quem foi que ganhou? Eu! E Bela bateu? Bati! E Maria ganhou? Maria eu ganhou? Falando. Aê! Maria, você e eu estamos no seu. Agora quem vai contar? Então, a gente ganhou. Eu e Maria. Da Bela e Maria. Pedro e Davi vão se esconder. Vai, corre! A de 1 até 10, Bela. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Achei! 1, 2, 3, Davi, 1, 2, 3, Pedro! Pedro, vai dar Bela ganhou, tempo. Bela ganhou! Tirei. Procura, pai. Vai, vai. Não, mas tem que bater aqui. Sim. Eu me bati. Eu sei. Tá faltando. Salve todos. Não, cada um tem que se salvar. Não, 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 não,
Por quê? Mas vocês todos ganharam. Porque eu falei salve todos. Foi. Mas Pedro, se ele mas não valeu. Mas você ganhou. Você ganhou. Eu perdi. Não, eu falei salve todos. Quando fala salve todos, todo mundo ganha. Mas Davi não tinha que vir. A gente... Pedro, ele tinha que procurar. Agora é Maria que vai contar, se esconde. Maria que tá contando. Corre, corre! Achou! Finalizou a brincadeira do esconde-esconde. Vamos esperar, né? Ela. Bora, vamos vindo aqui. Bora indo aí, ali. E eu acho que eu tô com sede. Ai, mentira! Achei dois! Deixa aí, Bela, deixa. Vou pegar. Deixa o ovo aí, deixa. Não. Vou pegar. Bora quebrar um. Não, não quebrar não, oxê. Quebra não. Aí é pra comer. Tipo... Gente, a vida tem que procurar algum balde. Ai, que susto, criança. Que susto, meu. Olha os carneiros aí, ó. E as galinhas ali. Lembra que ela botava... Ei, agora vamos procurar, sabe o quê? Tartarugas, cágados, jabuti. É verdade. Ô, tio, eles mordem? Não. Claro que não. Eu sempre pego neles ali. Põe um beijinho, deixa eu ver. É o cágado da roça. Uhum. Mostra a Pedro aí. Não, Pedro. Não. Mostra a Pedro. Vai aí, bota no chão pra gente ver ele caminhando. Para, Pedro. Põe no chão. Vocês não estão deixando fazer nada. Mas não pode mexer nele. Aí, ó, deixa ele andar. Para, Pedro. Machuca ele. Pega, Pedro. Saiu. Desenrola, bate, desenrola, bate, desenrola, bate, desenrola.